Eles falaram que tá aberto, quero ver se tá aberto. Eu não posso entrar? Ué, por que não? Vocês estão me tirando, hein? Eita, peraí. Que isso? Que isso? Que isso? Gente, o que que tá acontecendo? Era pra entrar agora ou não? Será que eu fiz alguma merda? Gente, hein? Tá. Acho melhor eu sair, né, chat? Eu acho melhor eu sair, né? Porque eu acho que eu não devia estar aqui, não. Mano. Bela vista daqui seria mais bela sem radiação, mas eu aprendi a apreciar as coisas simples da vida. Mano, eu acho que eu vou esperar um pouco mais, né, gente? Não tem ninguém aqui, mano. Ai, mano, não é possível, velho. Não sei se eu devia entrar agora. Pera aí, gente. Pera aí, deixa eu ver um negócio aqui. Mano, eu acho que eu fiz uma merda gigantesca. Tá, pera aí, tô conversando aqui com a staff, a moderação. Mano de Deus, velho, não acredito que eu vou ser expulso, velho. Acabei de voltar hoje, mano. Puta que pariu, fudeu, mano. You shouldn't join the server, you're not participating. Mano! Não tô com medo, chat. Fala que eu não sabia. Tá, peraí. Peraí. Caraca, mano, que bagulho foda. Cinco dias, quatro eventos. E incontáveis obstáculos. Ou eu deveria dizer pessoas. Caraca. No final do dia, apenas um pode conseguir o prêmio. Será você? Mano, com certeza vai ser eu. Mano, vocês não têm ideia, velho. Eu tô mudado, viu? Eu sou outra pessoa, mano. Você está pronto? Eu acho que sim, né? Acredito que sim. Ah, tem que segurar. Caraca, que da hora esse site aqui, hein? Assento P46? Ué, vou ter que sentar? Isso aqui é um, o quê? Um cinema? Código. Tá, gente, o que que significa isso? Alguém me ajuda a me explicar? 46? Traduz o código. Isso aqui é código Morse, não é? É binário, não é? Ou é Morse? Isso aqui tá errado, mano. Tracinho, espaço. É D. Ponto, ponto, ponto. Ponto, espaço, ponto. D. O que que significa? O! O 46. Vamos lá. O que eu tenho que fazer aqui? Que tem esse trem na minha tela? Que merda é essa aqui, mano? É um alienígena roceiro? Gas mask, umbrella, straw hat, fridge. Como que eu vejo meu time, gente? Como que eu vejo meu time de verdade mesmo? Não sei. Sou do amarelo? Eu tô no, em segundo? Eu tô sem time.